Olá, tudo bem? Eu trago novidades sobre as investigações do caso Solange, em meio a tanta discussão e acusações entre os filhos e o marido. A polícia tem uma linha de investigação. Claro, a polícia já deixou claro que não descarta nenhuma hipótese do que pode ter acontecido com a Solange, mas os exames que foram feitos de necropsia e também de perícia técnica deixam ali uma linha de investigação que ela mesma pode ter provocado a retirada da própria vida. Você vai entender tudo agora. Apesar das desconfianças entre o filho contra o seu atual marido, né, que principalmente até alegou uma pessoa que estava muito tranquila no desaparecimento da sua esposa, que por sua vez gravou tudo, printou tela e acabou acusando o próprio filho também dela de ter dado um fim na mãe. Então, eu vou esclarecer e trazer aqui para todos vocês o que a polícia agora trabalha com a linha de investigação. Lógico que a polícia não descarta, pois é uma morte suspeita. Uma morte suspeita tem que ter um levantamento de tudo o que está ao seu redor. As acusações, assim como também ela pode ter tirado a própria vida. Muita gente sabe, e até os próprios familiares acabaram informando, e isso a polícia já levantou e realmente, de fato, é verdade. Ela sofria de um problema de bipolaridade, né? Então, até o presente momento, a família citou isso, mas a polícia levantou essas informações e realmente, de fato, ela sofria de um transtorno de bipolaridade e algum tempo atrás ela era acompanhada pelos médicos. Então, o esposo acabou informando que esse cuidado todo que tinha era com receio de que isso pudesse acontecer. E agora a perícia também levanta se ela estava tomando alguma medicação ou se fez o uso excessivo dessa medicação e, por sua vez, entrou no mato por livre e espontânea vontade. Mas uma interrogação que fica nesse momento é onde está esse valor de aproximadamente R$ 4.000 que ela acabou realizando o saque? Quem recebeu este valor? Também a polícia não descarta a hipótese de ter algum amigo dela, por isso que está sendo feito a quebra do sigilo telefônico para fazer uma investigação e também o desbloqueio do celular para poder fazer acesso, né? Então, também entra nessa linha de investigação e com total sigilo sobre o que está contido dentro do celular da Solange. Então, a polícia pode sim finalizar esse inquérito porque a Solange sofrendo de bipolaridade já há mais de 10 anos. Então existia momentos que ela dava crise, como o próprio marido acabou informando. Ela dava crises, mas já tinha algum tempo que ela não tinha crise e não tomava medicação. Então a polícia agora quer saber, devido à briga que ela teve com o marido, uma vida sofrida também que ela teve muito, e isso acabou provocando que ela pudesse, tá? Então é uma hipótese que a polícia não descarta, que está sendo investigado também. Assim como está sendo investigado o crime, está sendo investigado que ela pode ter tomado alguma quantidade de medicação para o transtorno de bipolaridade e ter sofrido aí até mesmo um ataque cardíaco caído e sem conseguir pedir socorro. Porque no momento que o marido entra em contato com ela e eles dois conversam, em momento nenhum ela pede socorro ou informa se está com alguém. Ele deixou bem claro que estava um silêncio e parecia uma área de mata. E em seguida o celular cai e ainda permanece ligado. Então a polícia tem essa desconfiança dela ter entrado no mato por livre e espontânea vontade. Mas, segundo o próprio marido informou com o print da tela do mapeamento que ela fez através do celular, então ele também afirma isso, que ela foi para casa do filho. E a polícia já foi fazer a perícia, pedir as câmeras de segurança para poder analisar as imagens, se ela teve naquela região e como, caso ela não teve, como ela apareceu naquela região através do seu celular. Porque também não somente pelo print, né? O print ali, mas a polícia vai fazer esse mapeamento junto com a operadora. Então já foi feita essa quebra do sigilo telefônico e também feito o pedido, né, na justiça para que o judiciário permita que a operadora libere esse caminho que ela fez, que tem como fazer através do chip da operadora. Então tem como fazer esse traço e é isso que a polícia agora está tentando conseguir, né, esse trajeto que ela acabou fazendo.
mas que sim, existe essa possibilidade. Lógico que não teve afirmação, a polícia não afirmou que foi isso, porque também precisa dos exames de necropsia e o exame do Instituto Médico Legal do laudo para constatar o que realmente aconteceu com ela. Perícias foram feitas também no celular com impressões digitais, mas até o presente momento não foi divulgado o que contém dentro do celular, porque até o momento a polícia ouviu alguns familiares, mas até agora não teve prisão. Então isso deixa bem claro que pode sim ter sido uma fatalidade devido ao transtorno. Depois que ela brigou com o seu atual marido, ela sai de casa se dirigindo para ir para a casa de uma filha e acaba, segundo o marido, indo para a casa do filho. E de repente aparece, né, em uma área de mata bem distante aonde o filho morava. Então a polícia agora segue com essa investigação dela mesma ter tomado alguma medicação muito forte, né, que a medicação de transtorno de bipolaridade são remédios fortes, e agora saber se ela fez o uso excessivo dessa medicação, porque o celular não foi levado e nem a bicicleta, mas o valor não estava com ela. E a gente volta para atualizar vocês com mais novidade, caso tenha. Um forte abraço, que Deus abençoe e até mais.